Aqui sou eu, fazendo uma demonstração aí. Eu de longe por causa do... Olha o Antônio subindo a escada. Eu acho que não é, já pensou como é que é isso?
Vai lá já com o pano já limpa aí, porque tá molinho aí. Ó. Molinho lá. Rapidinho você já. É melhor do que passar a fita. Você vai ficar passando a fita, passa o pano já limpa. Agora. Ele tá gostando muito, tá contente, porque nós vamos inaugurar o nosso restaurante Nico Japonês aqui em breve, hein, gente? Olha lá, o patrão lá, ó. Eles vão começar a vir a delícia dele aí. Falou? Estamos aqui na frente de Andrade. Hã? 450. Benedito de Andrade. Benedito de Andrade, 450. Nico Japonês. Mas pra toda uma turma de pessoas aí, pode vir comer que vai ter comida alemã, francês, inglesa, baiana, portuguesa, americana, tem vários tipos de comida aí pra nós aí, falou? Meu Deus aí, pessoal.